27ª edição do Prêmio ASEMP, que este ano foi realizado no Clube Aliança Centro. Então fique conosco e confiram essa noite super especial, onde várias empresas santacruzenses foram agraciadas. Flávio Bender, que é o presidente da ASEMP. Flávio, eu quero que tu me fale dessa noite de hoje, quantas empresas serão premiadas? Boa noite. Hoje serão 63 empresas agraciadas, que foram pesquisadas 57 categorias. Houve alguns empates técnicos e coisa, por isso mais empresas do que categorias. E qual é a banda que vai animar aqui o jantar depois? É o Grupo Adam. O Grupo Adam, bela banda, né? Nos prestigia e toca muito bem. Excelente, excelente noitada. Flávio, muito obrigado e uma ótima noite. Parabéns por mais um evento do Prêmio ASEMP. Tá bom, muito obrigado pela presença de vocês também. Obrigada. Fale dessa noite de hoje. Ela é brilhante, Jéssica, porque nada mais é do que o reconhecimento a partir de uma pesquisa científica realizada pelo Núcleo de Pesquisas da Unisc, que reconhece entre a população santacruzense as empresas mais lembradas em vários segmentos. Hoje à noite, 64 empresas, portanto, receberão o 7º Prêmio ASEMP, que é realizado a cada 2 anos. É muito bom estar envolvido com esse evento, porque a gente tem a oportunidade de ampliar relacionamentos, de visitar empresas que são sucesso, não é? E também para essas empresas o reconhecimento é muito interessante, porque elas podem avaliar o seu posicionamento no mercado. Bem como para as empresas que hoje não estejam recebendo o prêmio, de avaliar a sua posição, né, e reavaliá-la. Então, foi uma honra muito grande ter sido convidado pela ASEMP para coordená-lo. E estou muito feliz, não é? O evento está transcorrendo muito bem e não poderia ser diferente. Joalheria e Ótica Coach é o 7º ano consecutivo, Luiz, então, que recebe o Prêmio ASEMP. Quero que tu me diga, então, como se sente em ser a joalheria e ótica referência aqui na cidade de Santa Cruz do Sul. Ó, eu só quero agradecer a toda a comunidade santacruzense e aos nossos colaboradores da joalheria e ótica Coach e o meu sócio, meu irmão Jorge Coach, por esse Prêmio ASEMP, que nós estamos hoje recebendo o 7º prêmio consecutivo da ASEMP. Muito obrigado a todo o povo santacruzense. É uma grande honra, né? Ter uma cidade de 100 e poucos mil habitantes, né? E ser, em termos de loja de calçado, ser uma das mais lembradas na cidade, para nós enche de orgulho, né? Então a gente vê que nós estamos no caminho certo, né? Trabalhando com honestidade, com preços justos, né? Com ótimas mercadorias. Muito obrigada, parabéns, sucesso e uma ótima noite. Eu que agradeço, boa noite. Obrigada.
Hoff, que é pró-reitor de extensão da Unisc, vai nos falar então como foi feito, como é feita a metodologia para a escolha dos agraciados dessa noite de hoje. Sim, nosso NUPES, o Núcleo de Pesquisa Social da Unisc, elaborou essa pesquisa, realizou essa pesquisa em cima da metodologia científica, que no caso da amostra da população santacruzense, contou com 1.063 questionários, 1.063 respondentes, divididos harmonicamente entre os bairros da cidade, divididos, né, de forma igualitária, conforme o censo do IBGE, em faixa etária, em grupo de renda, faixa salarial, renda per capita familiar, enfim. Então, tivemos 53 categorias avaliadas e 64 empresas, uma vez que em um ou outro prêmio também houve empate em primeiro lugar. E esse não é o primeiro ano que a Unisc então está participando, e os outros anos também foi o núcleo que fez essa metodologia? Sim, essa parceria do NUPES com a SEMP já é duradoura, é o terceiro prêmio que nós estamos concedendo em conjunto, ele é bianual, né? E para nós é um orgulho e satisfação contarmos com a participação e a presença de toda a sociedade santacruzense na noite de hoje. Muito obrigada, sucesso e uma ótima noite. Obrigado, igualmente. Obrigada. Eu estou com o Charles Vaz, que é da SL Veículos. Charles, quero que tu me fale então dessa noite de hoje, mais uma vez então recebendo o prêmio ASEMP em nome da empresa. A gente tem muita felicidade em receber o prêmio, é uma gratificação, um reconhecimento de todos os nossos clientes, né? E a gente fica muito feliz, né, em poder estar melhorando sempre para poder contribuir com a nossa sociedade. Charles, muito obrigada, parabéns e muito sucesso cada vez mais à empresa. Eu que agradeço. Obrigada. A Universidade Santa Cruz do Sul está aqui porque ela desenvolveu a pesquisa que apontou então as marcas mais lembradas na cidade. Pelo terceiro ano, o Núcleo de Pesquisa da Unisc está realizando esse trabalho em parceria com a SEMP, e no qual nós sempre nos sentimos muito satisfeitos de participar dessa atividade na comunidade. Pela PESC, também estou feliz porque uma das marcas em saúde mais lembradas é o Hospital Santa Cruz, que é outra mantida da PESC. Então, é vibrar de duas formas: o NUPES contribuindo com a metodologia científica e o hospital recebendo o prêmio. Então,
então como Esporte Clube União Corinthians recebendo este prêmio. Quero que tu me fale então como é que está se sentindo nessa noite de hoje. A gente se sente muito feliz, né? Porque na verdade é um trabalho já realizado com vários anos com os ex-presidentes, já com o Paulo Brito, com o Marco Jardim, trabalhando e tentando fazer com que a gente, que o clube apareça, que o clube seja um lugar legal para o associado, né? Na verdade, eu conversando com as pessoas que fizeram a organização, na verdade o que aconteceu foi que o Clube União ficou em primeiro e o Corinthians ficou em segundo. Então, como os dois fizeram a fusão, então nada mais do que dá para o Esporte Clube União Corinthians, né? Então, eu fico muito feliz, né? Principalmente com o trabalho dessas pessoas que nos antecederam, né? E a gente vai tentar para o ano que vem ver se a gente faz a mesma coisa, né? Isso aí, legal. É isso aí, Renato. E o que a gente pode esperar, então, da união dos dois agora, que já está secretaria, tudo juntinho, a sede aqui do centro não funciona mais. O que a gente espera? O que os sócios podem esperar? A gente está trabalhando para deixar o clube cada vez melhor, mais como eu vou dizer assim, mais simpático, mais perto da sua casa, que eu sempre acho que o clube ele tem que ser uma parte da tua casa, para te sentir bem dentro do clube. Então, o que a gente está tentando fazer é trabalhar os espaços que o clube tem, melhorar cada vez mais, né? A gente agora, ontem, a gente abriu novamente a Sinuca, que era um lugar especial do clube, que vários associados já frequentam, usam aquele lugar, e a gente inaugurou ontem o futebol. A gente está vamos fazer mais um campo. A gente já trabalhou o Pado com mais uma quadra de vidro, inaugurou agora há poucos dias. Na verdade, a gente está trabalhando para melhorar mais ainda, né, o que a gente já tem, né? É isso aí. Muito obrigado, uma ótima noite e cada vez mais sucesso, então, ao clube. Muito obrigado. Obrigado a todos. Obrigado. Então, da cidade de Santa Cruz do Sul, o Telmo, e eu quero que o senhor me diga a respeito deste prêmio Acempre, mais um ano aqui na cidade, e o que ele agrega às empresas? Bem, nós somos um município privilegiado, não há dúvida disso. A nossa indústria é altamente desenvolvida, o nosso comércio é muito forte, e a cada ano nós conseguimos melhorar. Os nossos índices econômicos são dos melhores do Brasil. E nem só do Estado, mas dos melhores do Brasil. Então, quando a Acempre patrocina esse tipo de evento, ela está premiando aqueles que se destacam, que trabalham, que procuram ajudar o desenvolvimento do município. E isso representa o fortalecimento da nossa economia. Em torno da economia gira tudo. Gira quem dá o emprego, quem recebe o emprego, quem produz, gera renda. Então, Santa Cruz, apesar de todos os problemas que existem hoje no Brasil, de todas as dificuldades que nós estamos vivendo, Santa Cruz realmente consegue ainda se destacar.